galera, aqui quem fala é Savio Block e hoje eu vou estar ensinando vocês a fazer esta casa com cozinha, box de botar roupas, por isso aquele cubo lá de livraria, com lareira moderna, escada moderna, tudo moderno. Então, se você já gostou desse vídeo, já comenta aí, porque eu sempre trago dicas porque eu sempre trago como você construir a sua mini casinha. Então, vamos começar a fazer a cozinha, pessoal. Você pode fazer ela aqui. Você põe 3 blocos desse mesmo modo. Aí você põe mais 3 aqui, certo? Porque você tem que botar as escadas exatamente assim. Aí vai ficar tipo assim. Com essa estante, então o bloco que você tem que botar aqui 3 estantes. Deixa eu só conferir se ela tá certo. Pronto, galera, tava certo. Agora que nós já fizemos a cozinha, eu vou ensinar vocês a fazer a lareira. Nós vamos construir ela exatamente aqui. Então, e precisamos de bloco de quartzo, rocha do néter, isqueiro e painel de vidro. Então, você fica aqui e pega aqui. Gente, que fogaréu é esse? Desliguei o som do jogo para vocês me ouvirem melhor. Então, aqui onde você tava, você põe uma rocha do néter. Põe um painel de vidro. Não assim, gente, assim. Com isqueiro, você acende a sua fogueira e deixa exatamente assim. Porque aqui em cima, aqui vai ser a cama que vai ficar tampando a fumaça. Então deixa eu conferir quais são os móveis para eu botar a escada moderna. Então, pessoal, eu conferi e nós temos que começar nossa escada daqui. Precisamos de laje de quartzo, bloco de grama, alçapão de madeira, tábua de carvalho e grama alta dupla. Peraí, deixa eu só conferir uma coisa. Então, galerinha, vocês põem 2 aqui e tampa aqui, sabe por quê? Com a tábua de carvalho ou qualquer um, você pode botar aqui, botar um bloco de grama e fechar com os alçapões de madeira. Com a grama alta dupla você põe aqui. Aí com a laje você constrói botando assim. Aí, pessoal, vocês podem botar a escada de vocês assim. Tipo aquelas escadas super modernas que a gente vê nos filmes. E, pessoal, tem que ser 2. No 3, você constrói o quarto. Você tampa tudo aqui. Né? E vocês vão ter que botar 4, porque aqui ficará a laje, aqui ficará 2 camas, certo? Então você tem que botar 4. Aí você marca onde vai ter suas camas, porque você tem que marcar para você colocar suas camas na devida posição. Que elas vão ficar exatamente aqui. Aí, pessoal, vocês põem aqui em cima e põem a cama de vocês, certo? Vocês têm que ir lá embaixo e quebrar aqui. Vai ficar tipo assim. Com a laje que já tá no inventário de vocês, vocês tampam aqui. Agora, vamos fazer o nosso box de roupas. Então, pessoal, aí vocês tampam, certo? Aí vocês põem a estante de vocês. Olha, tem que botar desse mesmo modo aqui. Ou se vocês quiserem, pode até botar mais maior, ocupando tudo. Mas tem que ter mesma quantidade de blocos. Vocês podem botar 4, pessoal, 4 blocos. E não pode encostar nos blocos
que estão aqui. Mas o importante é que você tem que botar a pedra luminosa que você pegou aí no seu inventário no lugar da cozinha, certo? Então, tá vendo esse bloco aqui do meio? Aí você vai lá em cima e vai ser uma... E o seu negócio vai ter que ser exatamente do tamanho que você botou na pedra luminosa. Tipo assim, vai ficar tipo assim o nosso armário. Tipo assim. Aí você pode botar laje. Primeiro, para tampar aqui essa coisa. E segundo, é óbvio, para você não cair, né? Você pode botar. Aí, óbvio que você tem que... Gente, a minha estante ficou baixa demais, gente. Deixa eu só aumentar o volume dela aqui. Então, já aumentei aqui o volume do meu, ele ficou exatamente assim. E é claro que você tem que tampar o seu querido armário, né? Tampa. E então, pessoal, a sua casa vai ficar assim, certo? Assim. E se você gostou desse vídeo, já comenta aí!